Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Como anunciado anteriormente aqui no Esporte Recife e a Notícia, a sequência de 5 jogos sem vitórias, somada à derrota para o Lanterna ABC, deixou a situação do treinador Pintado, no comando da Ponte Preta, o próximo adversário do Leão na Série B, insustentável, e a equipe paulista confirmou a demissão do treinador na segunda-feira, dia 2. A direção da Macaca agiu rapidamente e encontrou uma solução dentro de casa para a saída do técnico, ao anunciar que João Brigatti, que vinha atuando como coordenador técnico da equipe, será o novo treinador até o final da Série B de 2023. João Brigatti, que assume o time para os 8 jogos finais, é um velho conhecido da torcida, pois já foi goleiro e treinador da Ponte. No comando técnico do clube conquistou o troféu do interior em 2018 e também contribuiu para a revelação de jogadores, como o lateral-direito Emerson Royal, atualmente no Tottenham da Inglaterra, e com passagens pela seleção brasileira. 2 anos depois, em 2020, teve uma nova passagem pela Ponte Preta. Livrou o time do rebaixamento no Paulistão e chegou até as semifinais. Além da Ponte Preta, João Brigatti realizou trabalhos em diversos clubes do futebol brasileiro, como Sampaio Correia, América de Natal e Paysandu. Em Pernambuco, o treinador teve uma breve passagem pelo rival recifense, o Santa Cruz, no início de 2021, onde comandou a equipe em apenas 13 jogos. Seu último trabalho foi no Manaus, durante a Série C do Brasileiro no ano passado. Ele já inicia a preparação com o time para enfrentar o Sport nesta terça-feira. A partida, válida pela 31ª rodada, será realizada na segunda-feira, dia 9, às 20 horas, na Ilha do Retiro. O Sport, vice-líder com 54 pontos, 4 a menos que o líder Vitória, busca se aproximar ainda mais do acesso, além de tentar diminuir a diferença para os baianos, pensando na luta pelo título. Já a Ponte Preta tenta se afastar da zona de rebaixamento da Série B. A Macaca é a 15ª colocada com 33 pontos, apenas 4 a mais que a Chapecoense, a primeira equipe na zona de rebaixamento. E aí, torcedor rubro-negro, estão confiantes que o Sport conquistará mais uma vitória diante da Ponte Preta? Deixe o seu palpite nos comentários, pois ele é muito importante para nosso trabalho. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário, e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!